Em 11 capitais do país, a eleição foi decidida já no primeiro turno, sendo que, em 10 delas, os prefeitos foram reeleitos. Caso de Eduardo Paes, no Rio de Janeiro. A empolgação em plena segunda-feira tem explicação. Bom dia, ó. Segunda-feira, 6h44, tô indo pro serviço. Vocês me botaram mais 4 anos no emprego, cuidando da mais incrível de todas as cidades do Rio de Janeiro. Aos 54 anos, mais de 30 deles na vida pública, o candidato do PSD obteve quase o dobro de votos do segundo colocado, o deputado federal Alexandre Ramagem, do PL. Vitória conquistada com uma coligação formada por 12 partidos, da direita à esquerda. A comemoração foi no melhor estilo carioca, com funk ainda na residência oficial do prefeito e depois com uma grande roda de samba em um parque na zona oeste da cidade. É sempre um processo de evolução, né? Eu disse sempre que o meu terceiro mandato tinha sido o meu melhor mandato. Meu melhor mandato agora vai ser o quarto mandato. A vitória valeu um recorde a Eduardo Paes. Ele terá o quarto mandato como prefeito do Rio de Janeiro. Um feito inédito em uma capital brasileira. No país, outros candidatos também fizeram história nesse primeiro turno. João Campos, do PSB, conquistou a maior votação no Recife desde a redemocratização na década de 1980. Aos 30 anos, foi reeleito com mais de 78% dos votos. Em Florianópolis, Topázio Neto, do PSD, se reelegeu com mais de 58% dos votos. Eu vejo que a população assimilou bem isso, gostou do que a gente vinha falando, do diagnóstico que a gente fez dos problemas da cidade e nos deu essa votação expressiva no primeiro turno, a maior votação que um prefeito já teve em Florianópolis em primeiro turno. Em Vitória, Lorenzo Pasolini, do Republicanos, disse que vai aproveitar propostas dos rivais em seu segundo mandato. Desde ontem eu estive conversando com os secretários, nós temos que olhar o plano de governo, as entrevistas, reavaliar, ver o que foi apresentado de positivo, que pode somar ao nosso projeto. Em Salvador, Bruno Reis, do União, foi reeleito com mais de 78% dos votos. Uma linda vitória, uma vitória histórica, uma vitória que já entra para a história, né, que hoje me dá mais força, me dá mais condições de trabalhar ainda mais por Salvador.